Sociedade Catarinense de Estudos Espíritas. Amor, respeito e estudo. Bem no coração do Parque São Jorge, junto ao bairro Itacurubi, na cidade de Florianópolis, pulsam forte o amor, a luz e a fraternidade. Ali está localizada a SCEE, Sociedade Catarinense de Estudos Espíritas, uma casa que irradia energias amorosas, presencial e à distância. A SCEE
nasceu da união de alguns corações para acolher, abraçar e divulgar essa doutrina maravilhosa. E assim temos como meta essas três palavras: amor, respeito e estudo. Seja bem-vindo à nossa casa. Um dos pilares da Casa Espírita é o estudo. Um amplo espaço é destinado às exposições doutrinárias, dirigidas ao público de forma presencial e também pela internet. Aqui é a nossa sala de passe, um momento lindo de conexão muito estreita com a espiritualidade e de conforto a todos que chegam até nós. Nós temos todos os equipamentos para levar a doutrina espírita em lugares que muitas vezes a Casa Espírita ainda não chegou. Também nesta sala são feitas as pesquisas e estudos do grupo que há mais de 13 anos trabalha com a transcomunicação instrumental, TCI. Um acervo de mais de 1000 obras de literatura espírita está à disposição dos interessados na livraria e biblioteca da SCEE. São obras clássicas e complementares, literatura infanto-juvenil, apostilas e romances espíritas. E chegamos agora à Sala das Violetas. Aliás, todas as nossas salas recebem um nome de flores. Vamos entrar? Aqui são realizados cursos práticos e teóricos da mediunidade e grupos mediúnicos. Bem-vindos à Sala dos Girassóis. Mais um espaço aos grupos mediúnicos e para estudo da doutrina espírita. A nossa casa possui também vários espaços reservados à evangelização infanto-juvenil, uma ação importante, pois é o período em que as crianças e adolescentes assimilam melhor os ensinamentos da doutrina espírita e, assim, são melhor preparados para assumir funções no futuro. Além de tudo isso, a nossa casa ainda dedica uma atenção especial aos trabalhos de irradiação, ao atendimento fraterno, cursos de capacitação e ações de assistência social com o programa Pacotinhos de Amor. Mais de 470 enxovais foram entregues aos bebês e gestantes em apenas 2 anos. Também iniciamos o projeto SCE Medita, Meditação Coletiva Mindfulness, via internet. O projeto SCE Integra, envolvendo toda semana um palestrante de cada URI das 16 regiões de Santa Catarina. Corações que Falam é nosso mais recente projeto, que é a implantação da língua de Libras em nossas atividades e palestras. Desenvolvemos também o projeto Rede Fraterna, criando uma equipe integrada com várias casas espíritas em um sistema de atendimento fraterno virtual. Buscamos com essa iniciativa a união dos atendentes pela mesma causa. Assim, agradecemos a Jesus por todas as oportunidades. Sintam-se abraçados em seus corações. Olá, nós da Sociedade Catarinense de Estudos Espíritas convidamos toda a comunidade surda a se juntar a nós nas palestras online todas as quartas-feiras, às 20 horas. A meditação online todas as segundas-feiras, às 19h45. E a estarem sempre em contato conosco para se informar sobre os cursos que oferecemos dentro da doutrina espírita. Sejam todos bem-vindos à SCE. Nos encontramos segundas e quartas-feiras no Instagram, Facebook ou YouTube da SCE. Sociedade Catarinense de Estudos Espíritas. Amor, respeito e estudo. O sentimento que vem é o de gratidão. Gratidão a Deus, a Jesus, aos amigos espirituais. Gratidão aos amigos de caminhada. Gratidão por aprender e pelo trabalho com o Cristo. Tudo evolui e a SCEE nos proporciona as ferramentas para que possamos entender ainda mais o nosso processo de crescimento. Obrigada, SCEE. Obrigada por estar em nossas vidas há 4 anos, nesta terra. Que venham muitos anos de prosperidade para continuar auxiliando ao próximo e a nós voluntários. Que
tenhamos sempre muito amor, muito respeito e estudo sempre. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos à Sociedade Catarinense de Estudos Espíritas, ao vivo de Florianópolis e também da França, com o nosso amigo Charles Kempf. Hoje teremos uma explanação sobre Allan Kardec, novas documentações, muito conhecimento esperamos receber nesse momento. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer mais uma vez este novo amigo e convidar para a nossa prece de abertura. Querido amigo Jesus, amigos espirituais, que nesse momento possamos sentir o abraço amigo, que possamos entender, aproveitar e compartilhar, pois muitos corações, mesmo estando à distância, unidos pela tecnologia. E muito mais sabemos que a tecnologia, pois basta sintonizarmos e lá estaremos. E é isso, e é assim que estamos nesse momento, em vários pontos do planeta, em várias cidades, em vários corações. Que o nosso irmão Charles possa ser abraçado carinhosamente por nossa casa, por todos que irão lhes escutar nessa noite. E vocês que nos acompanham, sintam também um abraço neste momento. E que tenhamos sempre muita paz e muita luz. Que assim seja. Charles, muito bem-vindo mais uma vez. Eu vou te apresentar aqui ao pessoal que nos acompanha. Charles Kempf, francês, 61 anos, casado, um filho, engenheiro formado em Paris. Teve o primeiro contato com o Espiritismo em 1986. Trabalhador no movimento espírita francês desde 1991. Internacional desde 1994. Dirige o Centro de Estudos Espíritas Léon Denis, em Tours, na França, desde a sua fundação em 1997. Membro do Comitê de Organização do 4º Congresso Espírita Mundial de Paris, em 2004. Membro da Comissão Executiva no Conselho Espírita Internacional de 2004. A 2016. Secretário-Geral do Conselho Espírita Internacional de 2012 a 2016 e responsável pela Coordenadoria da Europa do Conselho Espírita Internacional. Membro do Movimento Espírita Francófono desde 2014. Presidente, atual presidente da Federação Espírita Francesa. E, claro, que nos interessa muito, um grande pesquisador sobre a história do Espiritismo e o nosso querido Allan Kardec. Vou deixar com um novo amigo a palavra e a gratidão de estarmos juntos. Muito obrigado. Boa noite, Luciano. Boa noite a todos. Enorme alegria poder estar aqui com vocês hoje para dividir alguns achados, né, sobre o nosso querido Allan Kardec. E como vocês vão ver, apareceram muitas novidades ultimamente, né? Só vou apresentar algumas, né, porque uma hora não vai dar para entrar muito em detalhe, não. Sim. Mas eu fico à disposição aí, se tiver qualquer pergunta, qualquer clarificação, assim, vocês sabem onde me contactar e será uma satisfação poder responder.
E é uma honra ter, né? Sociedade Catarinense de Estudos Espíritas, né? O nome bem parecido com a Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas, né? Veio onde daí, Kardec, Charles. Né? A ideia veio da Sociedade Parisiense. Pronto. E, isso aí. Né? E eu descobri, né? Seria um prazer também estar fisicamente com vocês, né? Mas ultimamente não é possível. Assim, estamos viajando com o mouse, né? Fazendo cliques, né? Que é mais rápido do que de avião, né? A velocidade, sim, do pensamento, né? Antecipando a vida dos espíritos, né? Mas eu consegui descobrir a sua casa, né? Por esse lindo vídeo que você projetou aí nesses minutos, né? E estão de parabéns, porque realmente tem como se chama? Muitas atividades diversas, sim, né? Complementares que vocês estão desenvolvendo aqui, e realmente impressionante para a gente. Nunca tivemos tantos alunos, tantos estudantes. Estamos com mais de 400 alunos participando de cursos online, né? A gente online só está de forma online, em respeito, né? E também atualmente de acordo com as leis, né? Mas assim, é um grande momento que nós estamos tendo na humanidade de estudar, ler, estudar e propagar aí sem distância, não é, como você disse agora. E a comunhão de pensamento, ela funciona, né? Mesmo à distância, dessa maneira, né? E nós temos a mesma coisa aqui, né? Quer dizer, não podíamos mais fazer o curso lá no centro, na salinha, né? Então, começamos a fazer virtual e, de repente, aparece muito mais gente também. Inclusive, gente da África, gente de... Exato. E a gente nem chegava perto antes, né? Então, eu fico muito satisfeito de ver que vocês também, né? Viram essa Covid, né? Como, não, tem uma prova coletiva, que é difícil para muita gente, né? Muitas pessoas faleceram e muitas pessoas perderam também o meio de subsistência material. Mas assim mesmo a gente pode fazer da Covid também uma oportunidade, né, para a gente desenvolver mais e fazer as atividades de maneira diferente e até melhor. Assim que a gente aprende com os espíritos, eles estão sempre adaptando depois do nosso livre-arbítrio. Então, e eu acho que esse é o grande momento. Vou deixar você falar e iniciar a sua exposição. Gostaríamos, claro, porque esse projeto de trazer espíritas de outros pontos do planeta também é para conhecer um pouquinho sobre o movimento espírita na sua região, na França. Então, se puderes iniciar com algumas informações, eu tenho certeza que o povo que nos acompanha irá gostar também. E vou deixar você continuar com a sua exposição. Então, vamos lá, falando hoje, quer dizer, de vida e obra de Allan Kardec, né, baseado nesses novos documentos, né, que chegaram, e a gente poderia dizer quantos, dezenas, centenas, não, são milhares de documentos que apareceram recentemente, realmente uma coisa extraordinária. E apareceram de uma maneira bem independente, ao mesmo tempo, aqui na França e também lá no Brasil, né? Quer dizer, os tempos são chegados justamente para trazer esses documentos agora e analisá-los, né? Que é um trabalho ainda muito grande pela frente. Eu vou mostrar a vocês alguns documentos que já foram analisados assim, mais ou menos, né? Mas cada documento abre campo para uma pesquisa de contextualização para a gente tentar saber mais. E esse projeto, graças a Deus, começou. Eu vou mostrar aí nos slides a seguir. E da biografia de Allan Kardec, na realidade, tem bastante, né? Eu estou listando aqui algumas, né? Que existem, né? Inclusive, a primeira foi de Flammarion, né? Ele fez uma curta biografia lá no enterro. Por sinal, a gente encontrou também um documento original onde Kardec, foi ele, que, na realidade, que escreveu essa biografia, da qual Flammarion se inspirou para fazer a biografia lá no túmulo, né? Que Kardec, sabe, ele faleceu de repente e não deu muito tempo assim para os seguidores se prepararem.
E uma das primeiras foi, por incrível que pareça, de uma inglesa, né, da Anna Blackwell, que traduziu o Livro dos Espíritos para o inglês, e no início desse Livro dos Espíritos ela apresenta uma biografia, que é interessante porque ela conheceu ele pessoalmente, né? Ela morava na França durante um tempo e se encontrou várias vezes com Kardec, né? Aí você vê aqui várias outras, né? A mais conhecida aqui na França é a do Henri Sauce, né, que data de 1910, mas tem muitas outras, né, Claude Varese, André Moreuil, André Dumas, e depois teve também muitas no Brasil, né, a mais conhecida é essa última aqui, né, do Zeus Mantua e Francisco Thyssen, que data de 1980 e que teve uma revisão em 2003, né, pelo próprio Zeus Mantua. Porque essa biografia foi traduzida ao francês e lançada no bicentenário que comemoramos no 4º Congresso Espírita Mundial em 2004 em Paris. E são muitos outros, inclusive nós começamos a última aqui a escrever uma pequena biografia, já com alguns elementos novos e corrigidos, mas que ainda é um trabalho bem modesto, mas com todos esses elementos que encontramos, vai dar agora para fazer biografias assim bem mais extensas. Então, Denisard Hippolyte Léon Rivail é o nome que consta da certidão de nascimento, né, que data de 3 de outubro de 1804. Ele nasceu em Lyon. Você tem o documento aqui, né, que vocês podem acessar online nos arquivos de Estado Civil da cidade de Lyon, né, que ele nasceu lá, Rue Salat. Na certidão diz que ele morava em Bourg-en-Bresse, quer dizer, ele não morava em Lyon e nunca morou em Lyon, por sinal. E consta também que o pai estava atualmente em Paris, quer dizer, o pai não estava nem em Lyon nem em Bourg-en-Bresse. Ele estava em Paris quando nasceu o pequeno Hippolyte. E vocês veem à esquerda uma foto, né, que em 2005, né, um ano depois do bicentenário, com a ajuda da prefeitura da cidade de Niterói, no Rio de Janeiro, e a prefeitura de Lyon, inauguramos esse monumento, né, comemorativo do nascimento dele, né, que é a forma de um menhir e com um medalhão de bronze, que é igual a um outro que existe no monumento também na cidade de Niterói. Continuando, vocês veem aqui a genealogia, não vou entrar em detalhes, coisas que, por exemplo, são pouco conhecidas, é que ele teve, antes que ele nascesse, nasceu um irmão maior e uma irmã maior, né? Ele teve dois irmãos mais velhos do que ele, sendo que eles faleceram antes do nascimento dele, né? O irmão viveu 6 anos e a menina viveu 2 anos. E à direita aqui, vocês podem ver, nasceu também uma irmã 1 ano e meio depois dele, né? Em 1806, e não encontramos ainda o que aconteceu com essa menina, mas provavelmente ela também morreu jovem, porque quando casou com a Amélie, em 1832, ele era filho único. Mas pode ver que a mãe dele, então, em total, tinha 4 filhos e somente ele, o Hippolyte, sobreviveu. Podem ver também aqui à esquerda o pai dele, né, Jean-Baptiste Antoine Rivail. E eu vou voltar mais adiante sobre ele, né? Tem documentos que dizem que ele desapareceu por volta de 1807. Mas agora com as pesquisas de Estado Civil que são possíveis online, encontramos que na realidade ele não desapareceu, ele morreu em 1834 numa cidade chamada Périgueux, na Dordogne, na França. E a mãe dele, aqui nesse lado, Jean-Louis Duhamel, sabemos que ela nasceu em 1773, mas também ainda não descobrimos aonde e quando que ela faleceu. Ela deve ter falecido provavelmente pouco tempo depois do casamento de Hippolyte com Amélie, né, em 1832. Se vocês querem saber mais detalhes sobre os pais, etc., podem procurar aqui ou nessa revista Espírita do segundo trimestre de 2014, ou então no Reformador de abril de 2014, né, nessa página 203.
onde escrevemos um artigo sobre os pais dele, né, dando mais detalhes sobre essa genealogia. E na certidão de casamento dos pais, que é de 1793, ou seja, 11 anos antes do nascimento do Hippolyte, né, você tem bastante informações interessantes. Pode ver aqui, né, o nome do pai, nome da mãe, né, e o nome dos avós. E em seguida, por exemplo, o avô paterno, né, era Antoine Rivail de la Lèvretière, e era co-seigneur, não sei exatamente, era um título de nobreza na época, né, de Saint-Romain-en-Gier, Saint-Martin-de-Cornas e Saint-André-le-Château, que são cidades que perto de Lyon, um pouco assim, algumas dezenas de quilômetros no sul de Lyon. Era um título de nobreza da época feudal, né? E vocês veem o nascimento, o falecimento, e conseguimos encontrar esse famoso castelo de la Lèvretière, né? Onde ele vivia, né? Quando não estava na cidade de Lyon, né? Ele estava nesse castelo, e onde cresceu o pai de Hippolyte. Continuando, então, novamente na certidão de casamento, a gente encontra aqui, estou citando aqui, vários nomes que vocês veem as assinaturas aqui, né, que são testemunhas. E muitos deles eram pessoas extremamente conhecidas. Você chega lá na Wikipédia, por exemplo, procuram o nome deles, vocês vão encontrar que era alto oficial do Exército dos Alpes. Era também alto cargo da região lá, né? Pessoas extremamente conhecidas, então mostrando, né, que realmente os pais deles, tanto o sogro, né, o Duhamel, o pai da mãe, quanto do próprio Rivail, eles tinham conhecimento no, assim de pessoas extremamente importantes na sociedade da época. Continuando. Esse é o certidão de nascimento da menina, né, Isor Rivail. Mais uma vez você vê aqui a data, né, 19 de junho de 1806. A partir dessa data vocês entram lá online, tem que ler francês, né, porque o website é em francês. Vocês conseguem, sem sair de casa, encontrar esse documento do nascimento da menina. Interessante que aqui mostra, né, que o pai Jean-Baptiste Antoine Rivail, ele morava em Bellevesse, departamento da Dordogne, que é esse famoso departamento, né, a região onde ele morreu, alguns anos, em 1834, algumas décadas depois. Continuando, 1832, encontramos, na realidade, três documentos judiciais com parecer de um juiz, dizendo que é de notoriedade que ele desapareceu por volta de 1807, né? São três documentos. Então, ele realmente desapareceu, quer dizer, a gente encontrou depois que ele morreu aqui em junho de 1834, em Périgueux, com 75 anos, e a interpretação que a gente tem é que ele simplesmente abandonou a família, né, a esposa e o filho, né, e talvez a filha, né, que ele também tinha naquela época, para se amigar com outra pessoa. E então, quando descobrimos essa certidão de óbito, né, a gente foi um pouco atrás para ver mais documentos, e na realidade a gente descobriu que ele morreu pobre, né. Ele estava albergado na casa de um dono de um pequeno restaurante, né, lá em Périgueux. E a quem ele tinha prometido, ele deu a herança toda de todos os bens dele. Só que quando ele faleceu, né, na sucessão consta que, na realidade, ele não tinha nada, né? Ele só beneficiava de uma renda, de um capital, mas esse capital não pertencia a ele, pertencia a uma outra senhora chamada Marie Lavor, né? E que isso também nos deu a oportunidade de ir atrás, tentar entender quem era essa Marie Lavor, e aí encontramos que
Viúva Trémoulin de Les Halles, quer dizer, ela estava viúva já em 1807, né, quando ele provavelmente foi com ela, e descobrimos também onde morava, né, eu passei lá em junho esse ano, consegui tirar essa foto da casa onde eles moravam, e em 1815, né, casou a filha dessa senhora Marie Lavor, e ele, né, o Jean-Baptiste Antoine Rivail, estava lá presente e morava no mesmo endereço do que Marie Lavor, né? Quer dizer, a gente encontrou esses indícios, né, que o pai abandonou a família e, quer dizer, se fez passar por desaparecido. Isso é uma coisa terrível, né? Quer dizer, ou foi uma coisa arranjada, né, que na época a gente não sabia, ou então, como ele trabalhava nos exércitos, né, era juiz militar, né, a campanha da Guerra da Espanha na época, né, ele pode ter encenado o desaparecimento dele, né, que é uma coisa terrível, né, quer dizer, o jovem Hippolyte, na idade de 3 anos, já não tinha mais o pai, né, e o pai desaparecido, né, você nunca sabe se ele volta ou não, morreu, morreu, né, mas desapareceu é mais complicado. Então, foi assim que o menino cresceu, né? E ele provavelmente estudou no curso primário, na pequena escola, lá em Bourg-en-Bresse, ou em Saint-Denis-les-Bourgs, que é uma cidadezinha perto de Bourg-en-Bresse, né? Onde ele cresceu. Mas ele foi estudar também nesse Instituto de Pestalozzi, em Verdun, na Suíça, né? E, recentemente, tivemos uns pesquisadores católicos, fanáticos aqui da França, né, que disseram, não, todos os biógrafos espíritas estão mentindo, ele nunca estudou lá, etc., né? Aí foi também, vamos dizer assim, a picadazinha, né, motivando a gente para ir atrás dos documentos, e conseguimos, né, até recentemente, né, inclusive com a ajuda desses próprios. A gente tinha um documento já aprovando, né, e esses católicos foram atrás de mais documentos, que estou mostrando aqui, né, documentos que comprovam que Jean-Louis Duhamel, né, a mãe dele, morava em Verdun e que o filho dela estudava no instituto até junho de 1820. A gente não sabe exatamente quando que ele começou a estudar lá, mas foi provavelmente 1815 ou o ano seguinte, por aí, né. Vocês veem aqui dois documentos, né, um que é a carta que mostra que o filho de 14 anos na época estudava no Instituto de Pestalozzi, né, em Verdun, e o outro foi em junho de 1920, foi quando regressaram para a França, né, e ele provavelmente tinha já terminado o curso. Então aí temos uns 2 anos que a gente não sabe exatamente, não tem dados no momento, né. O que a gente sabe é que em outubro de 1822, Jean-Louis e François Duhamel estavam vendendo bens que possuíam na região de Bourg-en-Bresse e já moravam no famoso 117 Rue de la Harpe, né, que é o lugar, o endereço conhecido, né, porque consta no primeiro livro que o Hippolyte Léon-Denis Rivail escreveu, né, aquele tratado de aritmética. E esse Rue de la Harpe, aqueles que conhecem Paris, né, sabem que a Rue de la Harpe ainda existe hoje, mas é bem pequenininha, lá no Quartier Latin, lá embaixo, perto do Rio Sena. Mas antigamente, a Rue de la Harpe era muito mais longa, ela subia até onde tem hoje o Jardim do Luxemburgo, né? Não existia o Boulevard Saint-Michel, o Boulevard Saint-Michel ele foi aberto mais tarde. E o 117 Rue de la Harpe, quando a gente vê os mapas, os documentos, né, cartográficos de Paris da época, ele ficava onde hoje tem o 51 Boulevard Saint-Michel. E você vê aqui à esquerda, né, como se chama? A quadra, né, onde tem o 117 aqui, né, que eu coloquei com amarelo. E essa é uma foto da quadra hoje, né? Quer dizer, ela fica quase igual ao que tinha na época, né? E mostrando, então, confirmando que esse endereço bate bem com esse de 51 Boulevard Saint-Michel. Então, podem ver aqui a primeira obra que ele escreveu, né? O Tratado de Aritmética. E é nesse Tratado de Aritmética, né, quando ele anunciou, no 1º de fevereiro de 1823,
Você vê aqui esse mesmo endereço, Rue de la Harpe, número 117, né, que a gente encontrou nos outros documentos, né, quando eles vendiam, quando os pais deles, a mãe dele vendia os bens, provavelmente, porque se mudaram, deixaram a região de Bourg-en-Bresse e foram se instalar em Paris, né? E seis, quer dizer, primeiro de fevereiro, ele tinha 18 anos, né? E o livro saiu em dezembro de 1823, quando ele tinha 19 anos. Isso foi a primeira obra que ele escreveu sobre pedagogia, né? Mostrando aqui método de Pestalozzi com modificações, etc., né? Quer dizer, mais um indício, uma prova que ele se inspirou, né, desse estudo que ele fez em Pestalozzi para desenvolver essa pedagogia em Paris. Aqui tem um quadro resumindo, né, mostrando várias datas, né, os endereços que ele morava, né? 6 de agosto de 1825, ele fundou a escola de primeiro grau, né? Quer dizer, 21 anos ele já era diretor de uma escola, né? E aqui você vê o endereço, né? A escola começou na Rue Richer, depois se mudou para a Rue de Vaugirard, né? Que era provavelmente um local pequeno demais, um local maior. Depois foi para aquela Rue de Sèvres, que já é mais conhecida, né? Durante uma década, de 1831 até 1841. 1840, infelizmente, ele teve que transferir um instituto a outra pessoa, que chama Pilotet. E as biografias contam, isso é uma coisa que a gente ainda tem que averiguar, que o tio dele, né, que ele morava com a mãe e com o tio em Paris, né, ele era viciado em jogo, perdeu muito dinheiro, e aí tiveram que vender o instituto, né, que funcionava muito bem, como veremos mais adiante, né. Aí, de 1841 para 44, ele morava na Rue Ticton, que inclusive ele voltou depois, quando começou a observar os fenômenos das mesas, né, na casa do seu Roustan. 1844, ele morou na Rue Taran, e 1844 para 1850, ele morava 18 Rue Mauconseil, onde funcionou um pensionato para moça, que falaremos também um pouco mais adiante. 1850, houve a Lei Falou, né, que com o Segundo Império na França, né, o Napoleão III, se aliou novamente com os religiosos e os jesuítas, eles acabaram com tudo que era instituto laico, assim, que, né, era do Rivail, né? E por isso que naquela época ele teve que parar com esse pensionato, né? E novamente ele fez outras atividades, né? Continuou ensinando na escola do Levi Álvarez, e ele também trabalhou em teatros e depositou um patente, como veremos mais adiante. Em 1855 foi que ele morava na Rue des Martyrs, que já é bem conhecida pelos espíritas. Então, eu disse que apareceram vários documentos, não são milhares na realidade, e você vê aqui uma lista só das cartas de Rivail para Amélie, de Amélie para Rivail, dos pais de Amélie para Amélie, e assim por diante, né? Você vê que aqui já vai lá para várias dezenas de cartas, né? E olha que essa lista ainda não é completa, né? E tem os documentos também que apareceram, né? Os diplomas, o certidão militar, que eu vou mostrar mais adiante. E esses documentos todos que eu listo aqui são aqueles que, na maioria, que nós encontramos aqui na França há cerca de 10 anos atrás, né, que a gente já tinha esses documentos, né, que chegaram até a gente por um descendente do Hubert Forestier, né, que era o dirigente do movimento espírita francês entre 1930, mais ou menos, né, na época do Jean Meyer, até sua desencarnação em 1972. Então, eu disse em paralelo, né, apareceram outros, uns 2.000 documentos na livraria Le Marie, quer dizer, o sucessor, a livraria ainda chama Le Marie, mas o dono não chama mais Le Marie, ele só comprou a livraria com a marca, né? E outros, né, foi 2018, apareceram uns 700 documentos daquele famoso acervo Canuto Abreu. Então, podem ver aqui que tem uns 2.500 a 3.000 documentos, né? E, graças a Deus, a Universidade de Juiz de Fora lançou um projeto, né? Esse projeto Allan Kardec,
com o portal na internet e já temos os convênios, né, com essas três fontes de documentos para colocar todos esses documentos lá, né? Quer dizer, vai ter imagem de alta qualidade, vai ter transcrição do original, na língua original, quer dizer, a maioria em francês, vai ter também traduções e depois vai ter muitos outros trabalhos, né, de contextualização, de biografias, etc. Né? É um trabalho enorme que somente está começando, por enquanto parece que só tem 100 documentos. O portal já existe em língua francesa, né, que é uma coisa boa para a gente aqui. E você pode ver aqui a lista dos pesquisadores que estão colaborando com isso, né, quer dizer, pessoas extremamente conceituadas no meio universitário, então é uma coisa extremamente séria. Podem ir lá acessar, ver e, inclusive, até escrever para eles se vocês estão benévolos, por exemplo, para realizar alguns trabalhos de transcrição, de tradução, de correção, etc. Que 3 mil documentos vai levar um tempo até estar tudo lá, tudo transcrito, contextualizado, né? Isso é um trabalho de dezenas de pessoas para vários anos, né? Mas vamos chegar lá. Então, eu vou mostrar para vocês alguns desses documentos agora que a gente encontrou, são os documentos que são mais documentos que a gente encontrou aqui na França, né? Há uns 10 anos atrás, por isso que a gente já teve tempo de analisar, de transcrever, de contextualizar. Então, aqui apareceram os diplomas que ele tinha, né, daquelas sociedades sábias, né? Os biógrafos falam, e nós temos agora os documentos, né, mostrando que são as provas que ele realmente era membro dessas sociedades. E a primeira pode ver aqui, agosto de 1825, né, com 21 anos, mais uma vez, nem 21 anos completo, Sociedade de Encorajamento pela Indústria Nacional, né, que funcionava em Paris. E você pode ver aqui o endereço Rue Richer, número 9. Né? Outro documento que a gente achou, quer dizer, são esses documentos originais que a gente achou, mas também com a digitalização na Google, né, Google Books, na Biblioteca Nacional da França, isso permite fazer pesquisas por nome rival, né? E com essas pesquisas a gente encontra também um monte de outros documentos originais complementares. Aqui eu estou mostrando, 1826, o Pequeno Álbum da Juventude, né? Que era uma revista que existia na época e na qual o rival escrevia artigos, né? E num dele tem um fragmento de um discurso sobre educação, né, que ele fez em 1826, e outro artigo sobre uma escola que funcionava no Montjura, na Suíça, né, que o Rivail visitou numa das suas viagens à Suíça. Quer dizer, isso é uma prova que ele voltava, que ele viajava frequentemente para a Suíça, porque deve ter ficado em contato tanto com Pestalozzi como com outros amigos da escola dele, né, que ele conheceu na escola, ele continuou correspondendo e visitando-os. Continuando, isso é outro livro que ele escreveu, que na realidade é um pequeno fascículo, que foi um plano pela melhoria da educação pública na França, né, a pedido do Ministério da Educação da época, e ele, como pedagogo já conhecido, né, em 1828, com 23 anos, né, apenas, ele escreveu um plano que ele submeteu ao governo, e foi assim que ele ficou conhecido nesse meio de pedagogia, porque na mesma época a gente vê muitos comentários em vários outros jornais e revistas bem positivos sobre esse plano que ele escreveu. Continuando, aqui você vê, 1828, ele foi membro correspondente da Sociedade de Emulação e de Agricultura do departamento de l'Ain, né, que é Bourg-en-Bresse, a cidade que ele cresceu, né, que ele morou depois na primeira infância, né? E ele foi membro correspondente dessa sociedade, e essa sociedade era uma sociedade maçônica. Então, muitas pessoas perguntam, será que Rivail foi maçom, né? Inclusive, Eduardo Carvalho Monteiro fez muita pesquisa sobre isso, nunca conseguiu averiguar, mas agora a gente encontrou esse documento que mostra que
A gente não sabe se foi iniciado maçom, mas, de qualquer maneira, ele estava membro correspondente dessa sociedade maçônica, né? Se assinado aqui, pode ver, Thomas Ribou, né, que era um maçom extremamente conhecido na França na época. Podem procurar na Wikipédia, vocês vão achar a biografia dele, né? E agora a gente tem que procurar realmente quais são as atuações que ele teve lá, porque tem as atas, né, dessa sociedade e também os arquivos dessa sociedade para procurar saber se nos registros lá ele tinha sido iniciado ou se ele foi simplesmente membro correspondente. Charles, posso te fazer uma pergunta? Claro. Eu fiquei, e eu acredito que muitas pessoas que estão nos acompanhando, é um momento muito importante. Quem realmente já estudou, já leu sobre Kardec, certamente, como eu, deve estar se deliciando, né? A cada informação e visualizar os documentos, isso é maravilhoso. Inclusive, eu já, não acelere, se precisar, a gente marca um outro dia e faz a parte 2, tá? Não acelere nada, por favor, tá bom? A gente pode combinar numa uma outra data e fazer a parte 2 desse, né, desse material. Mas com uma para nós também, com certeza, e para quem... Nós estamos com mais de 222 pessoas acompanhando aqui online, né? Então, uma dúvida que eu fiquei... Então, aquilo que a gente repassa, normalmente, quando fala da infância de Kardec, quanto a Lyon... para mim não ficou bem ainda, eu gostaria de que confirmasse, assim, com seus estudos. Então, a maior parte da infância dele não é esta teoria que a gente tem repetido e já leu em alguns livros. Então, na verdade, ele não passou a infância dele em Lyon como a gente tem lido em algumas literaturas. Só confirma isso que eu fiquei, isso assim, meio aqui, sabe? Porque a gente, quando dá cursos, quando conversa, quando... Né? São fatores que não devem ser propagados se não são reais. Por favor. Ele mesmo escreve na Revista Espírita que ele nunca morou em Lyon. Na Revista Espírita ele escreve isso. E na certidão de casamento, de nascimento, claramente está escrito que ele morava em Bourg-en-Bresse. Quer dizer, ele nasceu em Lyon, mas nunca viveu em Lyon. E por que que ele nasceu em Lyon? Aquele endereço Rue Salat era um estabelecimento de banhos termais, né, que eles pegavam água do rio Rhône, né, misturava com sais que eles pegavam das estações termais na França. E uma das propriedades daquela casa era ajudar as mulheres que tinham dificuldade de ter crianças, né? Então foi por isso, né, que o pai dele estava viajando em Paris, né? A esposa ficou lá, né, com os médicos naquela casa, né, quando ele nasceu. É por isso que ele nasceu lá, né, os estabelecimentos de Itmar. Isso também a gente encontra bastante informação sobre esse estabelecimento. Mas depois ele nunca morou em Lyon, nunca. Ele voltou a Lyon como Rivail, né, para visitar a tia dele, né, que é a tia paterna dele, né, que morava em Lyon. E ele voltou também, claro, a visitar Lyon como Kardec, né? Mas ele nunca morou em Lyon. Muito bem. Agora fiquei mais tranquilo também. Engraçado, passar até pela Revista Espírita, e a gente não nota estudiosos da Revista Espírita comentar esse grande detalhe, né? E a Carla ali já o colocou, aguardando a parte 2 já, hein? Nem terminamos uma, já está aguardando a parte 2. Por favor, continue. Desculpe a interrupção. Obrigado. Não tem problema. E esse documento aqui, a gente também está indo atrás, né? Eu, pessoalmente, não sou maçom, né? Então, os arquivos a gente não consegue acessar facilmente, principalmente agora com a Covid, né? Não consegue acessar de jeito nenhum. Mas eu tenho vários amigos maçons que estão procurando isso, né? Me ajudando para ver se saber mais, né, dessa sociedade lá do Departamento de Lã, né, da emulação e de agricultura. Mas saberemos. E agora, outra pista que a gente está pesquisando, né, para mostrar quando a gente encontra um documento, aí abre 3 frentes de pesquisa. Por que que o pai dele foi para Dordogne? E o pai dele, esse Thomas Ribou, é um daqueles que assinou o contrato de casamento dos pais. Então,
quer dizer, houve um maçom que participou do casamento deles, né? Quer dizer, provavelmente ou o pai ou o sogro, né? O Benoît Marie Duhamel eram maçons, né? E aqui também abre muita frente de pesquisa para saber quem foi, quando, aonde, etc., né? Para saber mais e talvez também saber se na Dordogne, né? O pai dele, quando foi para lá, ele também não foi colaborando, trabalhando numa sociedade maçônica. São novas frentes de pesquisa que a gente precisa levar agora. Continuando, então, em 1829, ele foi membro fundador da Sociedade de Previdência dos Chefes de Escolas e Mestres de Pensionados em Paris, né? Quer dizer, esse outro elemento, né, que prova, né, que ele estava bem ativo nessa área da pedagogia, né, e podem ver aqui o terceiro no final aqui, nome dele como membro fundador dessa sociedade de previdência dos pedagogos. Continuando, 1828, essa aqui vocês já viram. Aqui tem a Sociedade Gramatical, 1829, né? Que tinham, assim, aqui tinha uns letrados extremamente famosos na França, nessa sociedade, né? Inclusive fundada pelo Urbain Domergue em 1807, né? Pessoas de Academia de Letras e bem conhecidas. 1830, ele traduzia um livro em alemão, Telemaque, né? A obra de Telemaco em alemão. E nós conseguimos também uma cópia desse livro, né, que está digitalizado, e o que está digitalizado já está disponível na Enciclopédia Espírita, né, que é um website que a gente começou nos anos 1990, né, que já faz mais de 20 anos que a gente está juntando documentos e documentos e documentos nessa Enciclopédia Espírita. Hoje tem várias centenas de livros, várias centenas de revistas, muitas fotos espíritas e outros documentos, tudo livre de direito, né? E o endereço é espiritisme, em francês, ponto net. Enciclopédia Espírita, em francês. Continuando, 1831, ele mais uma vez escreveu um memória, né, sobre a instrução pública, né, que ele mandou para os membros da comissão encarregada de revisar a legislação universitária e de preparar um projeto de lei sobre o ensino, né? E na época ele já morava na Rue de Vaugirard, número 65. Todos esses documentos aí, mais uma vez, estão disponíveis, a gente tem, e tudo isso vai lá para aquele portal. Outros também vocês podem procurar e fazer download lá da Biblioteca Nacional da França. 1831, ele foi cabo no, na Guarda Nacional de Paris, né? É, a Guarda Nacional era uma espécie de uma polícia, né? Que civil, né? Que existia na França, né? E ele, como a maioria dos homens naquela época, ele chegou a ser cabo. E aqui a gente encontrou o documento, né? Comprovando isso, né? A gente sabe que foi 11ª Legião, 1º Batalhão, etc., né? Continuando, 1831 ainda, Sociedade Francesa de Estatística Universal, né? Você sabe que ele gostava de fazer as estatísticas, né? Era uma aplicação da aritmética na época. Publicou a Estatística do Espiritismo na Revista Espírita de janeiro de 69, né? Por exemplo, né? Sociedade da Educação Nacional, mais uma na área da pedagogia, né? E também em 1831. E 1831 foi, encontramos o original da primeira carta que ele escreveu para sua namorada, né, Amélie Boudet. E é uma carta muito bonita. Às vezes minha esposa fica dizendo: "Não, mas você entra na intimidade dele, você gostaria que sua primeira carta para sua namorada ou para mim, né, minha esposa, fosse assim publicada e tudo". Agora realmente a carta é linda, né? Eles se viram uma vez só e elogiando, mostrando, né, que espíritos dessa escola
já não tinha dúvida, né? No primeiro encontro eles viram que eram feitos um pelo outro, né? E ela realmente correspondeu, né, às expectativas dele, respondendo favoravelmente, né? Antes de se escrever, pediu a mãe dele, de Hippolyte, pediu a autorização ao pai de Amélie, para eles poderem se escrever, né? Na época tinha mais formalismo do que hoje, né? E a transcrição dessas cartas foi publicada no, nessa revista Cultura Espírita, né? Que é de outubro de 2016, ano 8, número 91. Né? E nessa revista vocês vão ver todas as transcrições e traduções dessas cartas. São extremamente bonitas, né? Uma coisa interessante também. Né? E foi 9 de fevereiro do ano seguinte, então, que casaram, né? Vocês veem aqui à esquerda uma foto de Amélie Boudet, que encontramos também nesse lote de documentos em 2018, né? Que é uma foto que não era conhecida, né, antes daquela data. E à direita a gente tem também o original da certidão de casamento deles, né, com todas as informações. Agora sobre o instituto dele, mais ou menos nessa mesma época. Isso foi uma coisa que foi descoberta agora por pesquisadores brasileiros, né? Quer dizer, as pesquisas agora são colaborativas, né? Quero agradecer aqui Carlos Sete Bastos, né? E que tem esse website, esse Imagens e Registros do Espiritismo, e que aglutinou muitas pessoas e pessoas que ficam procurando, né? Rivai no Google, procurando documentos, etc. E cerca de 2 semanas atrás encontraram esse trabalho, né, que foi feito universitário em 2018, onde encontraram 60 cartas que foram escritas entre 4 de julho de 1830 até 15 de março de 1833, de dois alunos que estudaram no Instituto Rivail em Paris. Quer dizer, você vê que fica mais ou menos, né, Rivail depois 31 32 ele casou com Amélie, né? Foi mais ou menos nessa mesma época. E podem ver aqui à esquerda esse documento que foi escrito em 2018, né? E os alunos chamam Louis e o outro Ernest Tessier Ducrot. E essa família deixou os arquivos dela, incluindo essas cartas, no arquivo lá no sul da França, perto da cidade que eles moravam, né? Quer dizer, isso mostra que documentos assim a gente ainda vai achar vários, surpresas dessas vai ter, dessas novidades assim, várias outras, com certezas, no futuro próximo, né? À direita, interessante que o Memória, ele publica como se chama? Emploi du temps em francês, né? Quer dizer, o programa semanal das aulas no Instituto. E podem ver aqui que tinha segunda, das 8 horas da manhã até 18h30, né? Língua francesa, matemática, química industrial, né? História, língua francesa. A gente vê as matérias que foram ensinadas, né? E tinha aula segunda todo dia de semana, inclusive domingo, né? E super interessante que os alunos, eles escrevem como que o Hippolyte, né, Rivail, eles andavam, né, porque não tinha metrô na época ainda não, né, quando queriam ir para o museu ou para um parque, alguma coisa assim, eles atravessavam a cidade de Paris andando de pé, né? E é super interessante, um monte de informações na época, né? E aqui você vê até o Memória, ele publica essas fotos, né? Que são os prêmios, né? No final de cada ano, né? Mais ou menos no mês de agosto, né? Eles premiavam os bons alunos. E você vê aqui as fotos, né? As imagens, reproduções dos prêmios que esses alunos receberam nesse Instituto Rivail, né? Pode ver aqui, né? Instituto Rivail à esquerda e também à direita. E, na realidade, esses prêmios eram livros, né? Quando eles mandavam imprimir livros, né? Com capa, com o nome da instituição, né? Que eles ofereciam aos alunos que desempenharam bem durante um ano letivo, né?
Super interessante também. Agora, outra coisa que esses pesquisadores católicos que eu já falei nos deram um pouquinho de dor de cabeça, mas não demorou muito, eles disseram que Rivai não pode ter sido professor, porque ele tinha que fazer o serviço militar, que na época durava 6 anos. E, graças a Deus, encontramos o documento, né, mostrando que ele foi isento, né? E quando a gente vê a lei da época, como ele era, o pai dele morreu, né? E o Hippolyte, ele sustentava a família, né? Que a mãe dele já tinha, já era idosa, não trabalhava, né? Então, ele era sustento da família, é por isso que ele foi dispensado do serviço militar. Ele provavelmente foi lá, mas só alguns meses, e depois deixaram ele ficar um ano, né, em Paris, até dizer, bom, agora você está definitivamente isento, né? Quer dizer, aqui também é uma prova de né, que ele não tinha, não fez o serviço militar na época. Época que também tinha uma carência de professores e de pedagogos em Paris, né? Isso foi um segundo motivo pelo qual ele não foi obrigado a fazer o serviço militar, que na época tinha a Guerra da Argélia, né? Guerra onde morreu bastante soldado, né? E, bom, a missão dele não era essa, né? E você vê aqui à esquerda, né? Não tinha foto na época ainda, mas descrevia, tinha descrição da altura, cor do cabelo, sobrancelha, olhos, etc., né? Bem, bem interessante. Continuando, Instituto Histórico, 1834. Essa é interessante. Eu comecei a pesquisar um pouquinho quem era membro desse instituto. Pode ver aqui o Lacordaire, Lamartine, Lamennais, né? Ampère, Botin, Saint-Hilaire, Michelet, Monvoisin, quer dizer, pessoas extremamente conhecidas na França. Inclusive, o Lacordaire e o Lamennais, eles faleceram, né, antes da codificação, e depois vieram se comunicar na Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas. E Kardec, ele diz, a gente reconhece o espírito tanto que se comunica, tanto melhor quando a gente conheceu ele vivo. E aqui temos a prova que ele realmente conheceu o Lacordaire e Lamennais vivo, né? E depois os mesmos vieram na sociedade para dar algumas comunicações, né, que constam da codificação. Sociedade das Ciências Naturais da França, né, 1835. Aqui também tem uma confusão nas biografias, que disseram que ele era médico, e isso a gente também não achou. Agora, quem estudou ciências naturais, isso sim, né? Mas medicina, ele provavelmente não teve diploma de medicina, pelo menos até agora ninguém encontrou. Instituto das Línguas, 1838, e 1843, a famosa Sociedade Frenológica de Paris, né, que ele comenta na codificação, né, da Revista Espírita. Então, outra coisa que a gente conseguiu estabelecer a partir dos documentos e das cartas, é que eles, Hippolyte e Amélie, não tiveram filho natural. Assim mesmo, criaram uma pequena menina chamada Pequena Louise. E eu escrevi um artigo sobre isso em outubro de 2018 no blog do Ismael Gobo. Você tem um endereço aqui na cor laranja para você ver o texto completo, né? E mostrando, né, as cartas, mais ou menos dessas cartas que ele trocou com a Amélie, ele falava dessa pequena Louise, que a gente não sabia quem era, quem podia ser essa pequena Louise. No início eu estava pensando que fosse uma maneira assim carinhosa, que ele chamava a mãe dele, né, que chamava Jeanne-Louise. Mas quando ele depois escreveu, não, para ensinar ela a escrever, para ensinar ela a contar, você usa fichinhas que valem unidade, dezenas, centenas, etc. Isso não pode ser a mãe dele, não, né? E depois apareceu em 2018 mais uma carta, né, do pai de Amélie para Amélie, lamentando pela morte da menina, etc., etc., né? E isso foi, nos permitiu, então,
compreender que eles criaram essa menina. Não foi uma adoção plena, que na época não podiam, né? As condições para adotar era mais complicada, mas foi provavelmente uma menina pobre, que ou de uma mãe pobre. E a gente está indo atrás também da identidade dele. Estamos próximos a encontrar. Tem ainda umas duas candidatas, né, que a gente ainda precisa, quando abrir os arquivos novamente em Paris, né, ir lá buscar mais algumas informações para a gente realmente saber qual delas foi, né, que ela não tinha o nome Rivai, né, ela tinha um nome diferente. E aqui você vê também ele. Recentemente, uns pesquisadores fizeram uma pesquisa em todos os jornais e revistas do magnetismo, né, para encontrar intervenções do Rivai nessas revistas, né, porque ele disse que sempre se interessava pelo magnetismo. Interessantemente, eles não encontraram nenhuma manifestação do Rivai. Encontraram Roustan, aquelas pessoas, né, que Kardec conheceu no início da codificação, né, mas não encontraram Rivai. Assim mesmo, nas cartas do Rivai, a gente encontrou, em várias delas, ele falando de uma sonâmbula chamada Mariette, que ele consultava de vez em quando. Inclusive, quando essa menina, né, que faleceu jovem, que eles criaram e que faleceu jovem, por volta de uns 10 anos, ela estava doente, né? E estava em Château du Loir, onde tinha a casa dos pais de Amélie, na campanha, e Rivai ele estava em Paris. Ele pediu: corta um pedaço de cabelo dela e me envia na próxima carta que com esse cabelo eu iria ver essa sonâmbula para ela dizer o que convém fazer para dar conselhos, né, sobre a saúde da menina, né? Que é o que a gente conhece hoje como psicometria, né? E isso mostra que Kardec tinha realmente contato, né, e consultava uma sonâmbula lá em Paris. E tem várias ocorrências dessa sonâmbula Mariette nessas dezenas de cartas que a gente encontrou dele. Eu vou ter que acelerar um pouco, né, Luciano? Seu microfone está cortado. Você tem resposta para essa pergunta? Aqui que está aparecendo embaixo, mortalidade infantil na época é alta. Sabe o motivo? Já que você estava falando. Sim, quer dizer, na época, eu tinha um slide sobre isso, mas não tenho ele aqui. Mas eu Certo. acho que era assim uma taxa de uns 20, 30% das crianças que nasciam na metade do século XIX não passava da idade de 1 ano. A Entendi. mortalidade infantil na época era altíssima, e não somente em Paris, era, quer dizer, em todos os países, né? Só com o progresso da medicina, que agora caiu para 1%, alguma coisa assim, está muito mais baixa. Mas na época, bom, não chegava assim, você vê, eles eram quatro meninos, né? Só sobreviveu um, né? Isso seria 75%. Era assim. Na família dele, realmente, foi a taxa mais alta do que isso. Mas a taxa média na França era em Paris, era em torno de uns 30%. É verdade. E algumas pessoas, o nosso amigo aqui, que é um dos voluntários da nossa casa, o Francisco Fialho, colocou: não tinha penicilina naquela época, realmente, né? Pois é, a medicina não era o que ela é Vacinas, hoje, né? Né? vacinas e condições do parto também foi comentado por mais duas pessoas aqui. Inclusive, naquelas cartas que eu mencionei, daqueles meninos, eles falam da cólera. Em Cólera. 1831 tinha uma epidemia enorme de cólera lá em Paris, e mostrando os cuidados que Rivai tomava para que os alunos fossem protegidos, né? Não era assim máscaras ou gel hidroalcoólico como hoje, não. Mas já tem alguma coisa nesse sentido. É super interessante esse documento. Mas é novo, né? Não deu ainda para ler Muito e analisar material, pelo tudo, mas jeito. tem muita coisa lá dentro. Muito material. Vamos lá. Então, essa sonâmbula, de 1841 também ele viajou a Lyon, né? Ele foi uma primeira vez em 1834
que, por sinal, foi um ano que o pai dele morreu, né, em Périgueux, mas alguns meses depois ele estava em Lyon visitando a tia dele, quer dizer, a tia que era a irmã do pai dele, né? E tem algumas cartas daquele momento e nem a tia, nem ele falava do pai, quer dizer, isso também é uma coisa que confirma, né, que o pai realmente se fez passar por desaparecido, né, que nem a irmã dele sabia que ele tinha morrido um pouco antes. E em 1841 foi aquela tia que morreu, né, e ela era rica, muito rica. E lembram que em 1841 foi quando ele teve que fechar o instituto, né, de que perdeu dinheiro, etc., né? Então ele foi lá para tentar alguma herança, né? E aqui a gente encontrou o passaporte dele, né? Dessa mesma data que ele usou para chegar até Lyon. Mas, infelizmente, isso é outra coisa que a gente precisa encontrar lá nos arquivos em Lyon. A gente já sabe que pastas, aonde e quando, mas é só agora a oportunidade de chegar até lá e ter os arquivos abertos, né? Para encontrar. Ele não recebeu nada da herança. A herança foi toda para outra pessoa que, de acordo com o testamento da tia dele. Então, quando ele estava mais precisando de dinheiro, né, para remontar o instituto dele, infelizmente a herança da tia ele não recebeu um centavo sobre aquilo, né? Isso mostra como a espiritualidade, né, nunca deu facilidade a ele, sempre teve que lutar na vida, né? Essa fase até 1840 foi assim próspera, né, com o instituto funcionando bem, mas depois de 1840 até a codificação realmente ele passou por várias dificuldades e teve que fazer vários trabalhos assim em paralelo, né, para sustentar o lar dele. 1845, então você vê aqui essas famosas cartas, né, do pai de Amélie para Amélie, lamentando pela morte da filha, né, em dezembro de 1845. E aqui você vê, por sinal, as fichinhas, né, onde ele ensinava a Amélie para ensinar a aritmética a ela, faça assim, né? E essa carta, ele dá assim detalhes sobre isso. Então, 1843 a 1849, funcionou aquele pensionato para moças, né? Na época a educação era só para meninos. Meninas não tinham assim acesso fácil à educação, então Amélie, né, foi Amélie que dirigia isso, que acho que a lei na época obrigava também que pensionato para menina tinha que ser dirigido por uma mulher, né, não podia ser dirigido por um homem, né? E que funcionou Rue Mauconseil em Paris. E agora encontramos também nesses documentos de 2018 os discursos que fizeram na remessa dos prêmios, né? Prêmios que eu mostrei do Instituto Rival alguns anos antes, né, no slide anterior. E aqui era para as meninas, na realidade, era uma escola de comércio, né, que ensinava as meninas para, por exemplo, vendedora numa loja ou, né, para ter alguma atividade assim comercial, né? E nos discursos ele dá cheio de detalhes sobre como que ele ensinava, como que ele distribuía os prêmios para motivar os alunos, né, as alunas no caso, né? E ele realmente entra bastante em detalhe nos princípios da pedagogia que ele usava na época. Era realmente uma coisa de vanguarda, né? Inspirado de Pestalozzi, ele mesmo inspirado de Rousseau e assim por diante. E esses documentos também foram transcritos recentemente e eles vão ser colocados logo, logo nesse portal que eu mostrei, né? O projeto Allan Kardec. São, acho que, cinco discursos ao total, dois de Amélie e os outros de Rivail, né? Da época dessa instituição. 1853, pode ver aqui que, né, ele estava com dificuldades e ele até depositou uma patente para um sifão móvel, né, que na época era o início dos esgotos em Paris, né? Então, se o esgoto você tem o cheiro que sobe, né? Para evitar que o cheiro sobe, você precisa de um sifão. E ele inventou um dispositivo de sifão justamente para evitar esse inconveniente dos esgotos, né?
Mas encontramos também provas disso numa carta que ele escreveu, né, que a gente encontrou, mas aparentemente não foi um sucesso comercial muito grande, né, porque isso também não deu muito sustento para ele, né, investiu muito, né, para depositar o brevet, fazer protótipos, etc., mas na realidade ele não foi assim comercialmente alguma coisa que deu facilidade a ele. 1853 também tem outra carta que a gente conseguiu dessa época mostrando que ele estava bem ativo em teatros, né? Como também as biografias falam. E aqui também a gente precisa pesquisar mais, né? Porque tem bastante informações também negativas sobre esse teatro, né? Dizendo que foi ali que ele aprendeu prestidigitação, né? Que depois tudo que espiritismo foi porque ele aplicou essa prestidigitação, etc. São mais uma vez aqueles fanáticos católicos, né? Que procuram sujar, mas que eu cheguei a agradecer recentemente, primeiro porque eles nos ajudam a encontrar coisas, segundo porque uma conferência que eu dei sobre Kardec em francês, eles criticaram muito lá na YouTube, no chat, e como Kardec falou, isso fez uma propaganda enorme. É o vídeo que foi mais olhado e de longe, comparado com todos os outros vídeos que a gente fez pela Federativa, foi esse, né? Graças justamente a essas críticas que fizeram lá e que chamaram a atenção, né? Assim mesmo, com 80% de apreciações positivas, né? Apesar das apreciações negativas deles, é claro, né? E 1855, né? Que ele já tinha visto o seu Carlotti, né? 21 de janeiro faleceu o tio dele, aquele famoso, né? Que perdeu dinheiro no jogo, etc., né? E ele faleceu 8 Rue de Martyrs, né? Quer dizer, eles, Amélie e Rivail e Hippolyte, cuidaram dele até a morte dele, né? Quer dizer, já mostra, né, que eles eram pessoas caridosas, né, que não deixaram ele sozinho, né, apesar de todos os problemas que ele causou para eles. Então, aí a gente chega em 1857, né, que acho que é um período que é mais conhecido, né, por todos os ouvintes, né, com o Livro dos Espíritos, né, que é um livro revolucionário. Eu estava falando antes, né, do Vanderlei, que ficou fazendo pesquisa no, nas revistas do magnetismo. Não encontrou intervenção do Rivail no magnetismo, mas isso acontece muito nas pesquisas. A gente procura uma coisa e acaba achando outra, né? E ele encontrou que em 1856 tinha falava dos livros dos espíritos, né? Quer dizer, Kardec, Rivail, ele provavelmente imprimiu algumas provas que ele distribuiu para algumas pessoas relerem e fazer alguns comentários antes de sair a edição definitiva em 18 de abril. Então, é a chamada edição zero do Livro dos Espíritos, né? Que, inclusive, não estava assinado Kardec, né? Que o pseudônimo Kardec chegou pouco antes de 18 de abril, né? Pelo que a gente vê nas obras póstumas e também em outros documentos posteriores, né? Inclusive aquele do Aksakoff lá dos anos 1870 já. E agora que está me escapando o nome do pseudônimo, Villarius, Villarius, estava assinado Villarius, mas chamava Les Livres des Esprits. E aí, Villarius, quando você vê, tem as mesmas letras do que Rivail, né? Só que embaralhada, né? Quer dizer, era um procedimento de fazer pseudônimos na época. E tudo indica, então, que teve uma edição zero do Livro dos Espíritas já no final de 1856. Como o próprio Kardec, por sinal, diz nas obras póstumas, né? Em 1856, uma parte do livro, né, a parte das leis morais, já estava pronta, né, e que ele pediu algumas pessoas lerem, né? E agora estamos naquelas revistas do magnetismo, se encontrou mais uma evidência nesse sentido. Aqui também quero agradecer ao Paulo Henrique de Figueiredo, né, com esse livro Autonomia, História Jamais Contada do Espiritismo.
e que realmente trouxe muita luz para a gente aqui na França, né, sobre o contexto da filosofia, da psicologia na primeira metade do século XIX. São coisas que aqui na França se comenta muito pouco, até em universidade de filosofia, se fala muito pouco justamente desse Mène de Biron que vocês veem citados aqui, né, e que o Paulo descreve. E esse Mène de Biron, ele tinha, então, criado a filosofia espiritualista, o espiritualismo racional, que a gente chama aqui na França, espiritualisme français. E essa filosofia era, então, espiritualista, né, como o nome indica, né? Pela introspecção, Mène de Biron chegou à conclusão da necessidade de um espírito, né, que por exemplo, a vontade, né, que é um atributo essencial do espírito, não podia ser originada dentro do corpo físico, né? Foi a conclusão que ele chegou. E essa filosofia espiritualista, ela foi muito difundida na época, né? Victor Cousin, que é uma pessoa mais conhecida na França, né? Hoje em Paris, a rua que está na frente da Sorbonne chama Rue Victor Cousin, né? Ele continuou ensinando então esse espiritualismo francês da escola normal e na Sorbonne em Paris. Inclusive, ela estava incluída nos programas de estudo de filosofia nos ginásios, né, dos jovens, né? Então, o Paulo mostra muito bem no livro dele que os primeiros espíritas, né, foram espiritualistas racionais e passaram assim com mais facilidade do espiritualismo, do estudo do espírito encarnado, para o estudo do espírito desencarnado, né, pelo fenômeno da mediunidade que Kardec desenvolveu no Livro dos Espíritos. E foi por isso que, na revista de 1863, Kardec comenta que as circunstâncias foram extremamente favoráveis para o surgimento do espiritismo. E, de fato, tanto o Livro dos Espíritos, como a Revista Espírita, como todas as obras depois, tiveram um sucesso imediato, quase que imediato, não só na França, mas também pelo mundo, né? Mostrando os princípios de liberdade, livre-arbítrio, né? O papel fundamental da vontade, mostrando também essa noção de autonomia, né? Que estava em oposição com a heteronomia que estava durante vários séculos, né? Imposta pelos religiosos e também como se chama, a família real, né? Que queriam bons sujeitos que faziam o que eles mandavam, etc., né? E depois da Revolução Francesa, né? Aquela liberté, égalité, fraternité, esse princípio de autonomia ganhou força e foi desenvolvido nessa filosofia do Mène de Biron. E então a filosofia espírita, né, que Kardec deixou na codificação, ela é realmente fundamentalmente autônoma, né? Compreendam primeiro e vocês acreditarão depois, se quiserem. E não creem primeiro e vocês entenderão depois, se puderem, né? Uma citação também de Kardec. Uma delas, né, mostrando esse caráter fundamentalmente autônomo do espiritismo, da filosofia espírita. E isso também nos abriu muitos olhos aqui, né, porque faz várias décadas que tem trabalhadores muito valiosos brasileiros que moram aqui na Europa, na França, nos outros países, fazem um trabalho extraordinário, assim, muito dedicados, traduzindo livros, fazendo eventos, abrindo centros, organizando cursos, mas com relativamente pouco sucesso junto aos nativos, pelo menos até agora. Então, dos aspectos foi justamente esse caráter religioso, né, a religiosificação do espiritismo no Brasil, e que aqui pega mal. Por quê? Porque o povo conquistou a autonomia e não está querendo voltar para a heteronomia de 200 anos atrás da Revolução, né? Então, quando você começa a falar assim de religião, né, as pessoas aqui, a maioria, entendem todos esses abusos que foram cometidos
pelos dirigentes religiosos ao longo dos séculos, né, até dos milênios. E é por isso que não é a melhor abordagem do Espiritismo aqui na Europa passar assim, dando ênfase nesse caráter religioso, que inclusive o próprio Kardec nunca disse que o Espiritismo é uma religião no sentido comum da palavra, né? Naquele discurso que ele fez na Sociedade Parisiense em 1º de novembro. E isso é uma coisa fundamental, quer dizer, não é só uma questão de palavra, é uma questão de autonomia. E esse livro do Paulo nos trouxe muita luz sobre isso. Kardec, vamos lá. Como estamos aí para continuar em uma segunda oportunidade? É impressionante, o número caiu um pouquinho, estamos com quase 200 pessoas seguindo ainda, mas... Tem poucos lá, tem uns 4 ou 5 ainda. Ah, então tá. Não, então, um pouquinho, né? Então tá. Deixa eu te perguntar outra coisa, extra classe. Ô Charles, como é que você fala tão bem português do Brasil, sendo francês? Sim. Eu acho que muitas pessoas gostariam de saber isso, como eu. E, inclusive, acho que vocês notaram que eu falo com sotaque pernambucano, né? Eu vivi 8 anos no Recife, justamente de 82 a 1990. Entendo. Inclusive, minha esposa é brasileira, então ainda tem um professor particular em casa. Ainda Então está explicado. Obrigado por essa resposta. Já conhece aqui a nossa região também, pelo que nós conversamos agora há pouco, aqui de Santa Catarina, não é? Blumenau, as casas em Chainel. Enfim, eu vou deixar você continuar. Muito obrigado. Então, estou terminando já, né? Então, muito obrigado ao Paulo por esse livro, porque realmente nos trouxe muita luz sobre o contexto aqui mesmo na França, né? Que o paradigma hoje na França, tanto da filosofia como da psicologia, da medicina, das ciências em gerais, infelizmente é materialista, né? O cientismo, o positivismo... acabou levando a melhor, né? Principalmente porque esse espiritualismo racional era combatido tanto na Restauração e também pelo imperador, né? Napoleão III, né? Quando ele chamou de volta os religiosos, a influência religiosa no ensino, como a gente viu antes, né? E ainda, eles combateram o espiritualismo racional e, na realidade, abriram o caminho para... outra heteronomia, né, que é essa ciência dogmática, um dogma materialista, né, e que assim que ver ou ouvir alguma falar de Deus, falar de espiritualidade, isso não é ciência, isso não é ciência, etc., né, e graças a Deus agora aos pouquinhos isso está mudando, mas é uma coisa que você vê, a gente entende como que a gente chegou até isso, né, esse paradigma materialista que vige até hoje. Então, ele escreveu essas outras obras, né? Não vou entrar em detalhes, né? Livro dos Médiuns, Evangelho, Céu e Inferno, a Gênese, né? Aqui você vê o endereço do espiritismo.net, a Enciclopédia Espírita. Quem quiser fazer download desses livros em francês, está lá gratuito, né? E a Sou Kardec, onde nós reimprimimos essas edições, né? Inclusive as edições originais do Céu e Inferno e da Gênese, né? Que para comercializá-los aqui na França, mas pronto. Podem fazer o download lá da versão digital em PDF gratuitamente. Então, talvez isso seja uma introdução para a parte 2. Naqueles 2.500 documentos, eu mostrei até agora quase somente documentos sobre Virivai, né? E mostrei muito pouco sobre Allan Kardec, mas sobre Allan Kardec também tem muitos, muitos. E um deles, que é esse que eu estou mostrando aqui, de 8 de outubro de 1865, ele chegou num contexto extremamente interessante da codificação, né? Porque se sabe que Kardec ele esteve severamente doente em 1865, inclusive... ele teve que viajar para a Suíça, né, pegar o ar das montanhas, dos Alpes, etc., para restabelecer a saúde dele. Ele passou vários meses fora de Paris. E a Sociedade Parisiense de Estudos Espírita, né, na ausência dele,
os perturbadores foram um pouco mais ativos e começaram a bagunçar tudo, né? E quando Kardec voltou, né, o secretário dele, o Delian, né, tinha informado a ele, cuidado, né, tá acontecendo isso, e recebendo também comunicação espiritual, que a gente tem agora, né, nesses documentos, que onde os espíritos dizem isso é que está acontecendo lá na sociedade de Paris. Então, Kardec, lá na Calma, na Suíça, ele preparou um discurso, e quando ele voltou, na primeira sessão que ele estava novamente presente, ele fez aquele discurso, e aquele discurso realmente foi extremamente forte e arrasou, né? Quer dizer, aqueles que queriam bagunçar, eles foram realmente derrotados, né? Quer dizer, saíram e nunca mais apareceram. E aqueles que estavam, como que a gente disse, né? Estava na hesitação, né? De seguir os perturbadores ou de ficar com Kardec, esse discurso foi tão forte que muitos deles resolveram voltar, né, e ficar fiel a Kardec. E tem um episódio lá também que o seu D'Ambel, né, que era o médium, né, que inclusive era secretário de Kardec até 1864, e que depois deixou Kardec para fundar a revista dele, concorrente com a revista Espírita, né? Por isso que Kardec mudou para Camus pouco tempo e depois para Delian, né? Teve que mudar de secretário. E aqui foi, então, uma sessão que aconteceu lá em... que ele chama Ségur, né? Que era Vila Ségur, que era a campanha de Paris, né? Atrás da Torre Eiffel lá, ainda não era urbanizada como hoje, né? Era perto da muralha, né? Que cercava Paris, né? Que era um pouquinho mais ao sul, e que Kardec, ele tinha aquela casa dele lá, e ele convidava algumas pessoas todo fim de semana para passar o fim de semana com ele. E naquele dia teve o senhor Morin, né? Que era médium sonâmbulo, e ele perguntou ao senhor Morin: por favor, volte lá. Quer dizer, foi sexta-feira foi a sessão na Sociedade Parisiense, e domingo seguinte, Morin estava na casa dele. E ele pediu, como ele é de sonâmbulo: volta lá sexta-feira, observa e me diz o que você sente. E é super interessante, né? Mostrando as pessoas perturbadoras, a atitude do D'Ambel, as hesitações que ele teve, vou ou não vou, e os guias, incentivando ele a ir, e ele foi a si mesmo, mas sem querer ir, quer dizer, extremamente interessante ver tudo o que aconteceu. Inclusive, no final dessa mensagem, Kardec pergunta, e o céu e o inferno, o que, que eles pensam, né? Que ele tinha acabado de sair, em 1865. Aí o Morin, ele diz, o sonâmbulo, né? Que mais de um terço dos livros que foram vendidos foram comprados por jesuítas, e que eles estavam loucos procurando argumentos para tentar demolir a argumentação de Kardec no livro, e não conseguiam argumentos de tão forte, tão claro, né? Aquela primeira parte do céu e inferno é com relação a essas noções de céu, de inferno, de diabo, de anjos, de anjo decaído, etc., né? E eles não conseguiam responder. E depois Kardec, ele pergunta até: mas tem alguns jesuítas na sociedade parisiense? Aí o sonâmbulo diz: sim, e você sabe quais são, né? E é aquele que eu penso? Sim, é aquele mesmo, né? E só para lhe dar um exemplo, né, das informações que trazem esses documentos, né? Ele teve uma vida difícil, foi complicada a missão dele, da codificação, mas nunca faltou a assistência espiritual, né? Quer dizer, isso é um exemplo mostrando que tinha muitos espíritos lá, o Sanson, e inclusive o Espírito de Verdade, e vários outros, né, São Luís, que sempre estavam lá perto para ajudá-lo e sustentá-lo, né, nessas horas difíceis. E assim mesmo, né, ele desencarnou 31 de março de 1869, né, de repente, né, e o que aconteceu depois também podia ser até uma parte 3, né, que é mais complicada ainda,
mas realmente ele cumpriu a missão dele, nos deixou essa linda codificação, né? Por exemplo, essa pergunta 799 do Livro dos Espíritos, né? Que o Espiritismo pode fazer para contribuir para o progresso, destruindo o materialismo? É muito claro, né? Isso vem ao longo da codificação e é isso que a gente está realmente fazendo o máximo na divulgação aqui na França, né? Para mostrar as incoerências, né? E as insuficiências desse paradigma materialista, né? E mostrando, né? Toda essa fenomenologia de hoje, né? A EQM, por exemplo, que é a fenomenologia moderna, né? Além da mediunidade e das outras que a gente já conhecia, que estão provando, né? Que realmente a gente não é simplesmente um monte de células governadas aleatoriamente por reações bioquímicas. E aqui, outra coisa que eu queria mostrar: o movimento espírita é complicado, no internacional, aqui na França é muito complicado, acho que no Brasil também não é tão simples assim. E isso é falta de os dirigentes seguir o exemplo que nos deixou Jesus, né? Quando ele lavou os pés dos apóstolos, né? E que ele deixou assim a lição: quem quiser tornar-se grande entre vós, será este que vos sirva. Então, quanto mais a gente sobe na hierarquia espírita, quanto mais a gente tem o dever de servir. O dia que os dirigentes espíritas aplicarem isso, só naquele dia é que realmente o movimento espírita irá para frente. Fé inabalável só é a que pode encarar à frente a razão em todas as épocas da humanidade, saindo dessa fé cega, entrando para a fé raciocinada. Isso foi meu último slide, então. Agradeço muito pela sua atenção. E desculpe que eu passei um pouco do tempo. Tenho certeza que as pessoas estão bastante. Eu estou aqui com muitas pessoas agradecendo, falando da parte 2, da parte 3, inclusive já fiz até as anotações aqui, tá bom, Charles? Para que a gente possa dar uma continuidade a esse material, esse encontro, né, esse raciocínio que faz parte, né, faz parte da doutrina espírita, conhecer melhor Kardec, conhecer melhor Leon Denis, todos esses irmãos que passaram aqui próximos a nós e que merecem que entendamos melhor a sua caminhada. Então foi muito bom, está sendo muito bom. Fiz muita anotação aqui, já estou com 3 folhas aqui de anotação, tá bom? Até para depois fazer algumas perguntas e a gente poder conversar mais um pouquinho e preparar, quem sabe, um outro material. Fazer uma ampla divulgação e aproveitar, né, esse conhecimento, essa pesquisa tão importante da doutrina espírita. Porque os livros, o Pentateuco, em geral, o pessoal que estuda já leu pelo menos uma vez, né? Mas a história, a formação, as descobertas também fazem parte desse material e que, inclusive, a partir de hoje a gente muda alguns conceitos. Olha só que interessante, né? Então, cuidado quando for repassar, né? 10 verdades é melhor segurar do que não estar propagando esse material. Muita gente aqui dando os parabéns. Continuamos com um grande número, 175 pessoas online ainda. E incrível, tá? Muito, muito legal mesmo. Vou te passar umas datas. Tá bom? E daí a gente conversa novamente em offline, né? Com satisfação. Com satisfação também seria a nossa. E vem muita coisa, como eu mostrei, essa coisa aí dos alunos, né? Isso é coisa de 10 dias atrás, é novidade mesmo. A Isaura, a gente encontrou também um dia desses, né? Quer dizer, cada vez vem mais um, né? Eu queria também aqui homenagear o Adair Ribeiro, né? Do projeto Allan Kardec Online, né? Que tem tantos posts, né? Mostrando mais uma peça do quebra-cabeça para entender melhor isso, aquilo, aqui, né? E é realmente super interessante, né? Uma pessoa só não está dando conta de tudo isso, não. Só pode ser colaborativo, né? E agora que tem Sim, como o 10, 20, espiritismo é. 100 pessoas fazendo pesquisa, de repente aparece a coisa numa velocidade incrível. Com certeza. E depois, numa próxima um encontro, podes até convidar alguém para participar ao vivo com a gente, fique à vontade.
e passar esses links para o pessoal também poder... A gente prepara um material e aí já vai passando os links para eles pesquisarem também e espalhar esse material que, como bem você disse no início da palestra, a doutrina não é de ninguém. Não deixe o candeeiro embaixo, né? Escondido ali para você... Aquela hora que tu vai mostrar para alguém. Essa hora pode não chegar e tu levar junto contigo. E alguém perguntar lá para você, poxa, com esse todo conhecimento você trouxe para cá de novo, né? Então, realmente, você falou muito bem no início da palestra, nós temos que divulgar tudo o que for possível, nada é nosso, temos que compartilhar. Muito, muito obrigado. Na época, o Eduardo fazia livros, né? Agora a gente coloca lá num blog, nesse portal, né? Com a universidade ajudando, imagine que é uma coisa maravilha, né? Que está acontecendo hoje. Com certeza. E acho que isso vai acelerar muito, acho que o portal está indo um pouco... Né? Porque eles realmente fazem leitura, releitura, né? E só tem 100 documentos, ainda tem 2.900. Né? Ainda bem que a gente tem pessoas como você. A gente chega lá. Com certeza. Então vamos, eu vou pedir para você fazer a nossa prece de encerramento. Lembrando que a nossa casa está de forma virtual, nós temos vários cursos, a série psicológica de Joana de Ângeles, o Céu e o Inferno, o Livro dos Espíritos, o Livro dos Médiuns, também temos, agora iniciamos André Luiz, as obras de André Luiz, o ESDE, Estudo Sistematizado, e o Estudo Prático e Teórico da Mediunidade. Ou seja, amigos, não percam esta oportunidade de estudar dentro da sua casa. A doutrina espírita não está batendo na tua porta, ela está dentro da tua casa hoje. Então, não percam tempo, como os espíritos têm nos passado. É momento, hoje é agora, é cada minuto. Não percam a oportunidade de estudar, ok? E nós temos as nossas meditações também, não é, Joana? Sempre recomendando as meditações. Então, utilizamos técnica científica. Então utilizem nas segundas-feiras ao vivo, toda segunda-feira nós temos um passo novo na meditação também, já passamos o link ali. Enfim, participem, a doutrina está aí, vamos colocar em prática tudo isto. Essa palestra e as outras ficam gravadas nos nossos canais. Amanhã estou passando aí para você também, Charles, para poder fazer a divulgação. Agradecemos muito, muito do fundo do nosso coração, em nome da Sociedade Catarinense de Estudos Espíritas, e a todos que nos acompanharam até agora, e todos que irão nos assistir nas gravações. Muito obrigado, e que Jesus possa estar e possa ser sempre a nossa direção. Eu vou deixar com você para fazer a nossa prece de encerramento. Gratidão, gratidão. Luciano, eu que tenho que agradecer pela oportunidade de poder estar aqui colaborando, trabalhando, divulgando. Agradeço também pela atenção de todos os ouvintes, pela atenção, pelo carinho. Agradecendo também a Deus, nosso Pai, inteligência suprema, causa primeira de todas as coisas, e a todos esses espíritos de luz que fazem sua vontade com Jesus, com tantos outros espíritos que estão aqui, os guias espirituais de cada um de nós, espíritos que também cuidam do movimento espírita, da disseminação desses ensinamentos que nos deixou outro espírito ilustre que comentamos hoje, Allan Kardec, e que teve tantos seguidores conhecidos na França, no Brasil, no mundo. E a organização deles é perfeita. Eles só aguardam de nós a elevação de pensamento, humildade, colocação em prática, reforma moral, estudo, seriedade, enfim, todas aquelas atitudes que elevam nossas vibrações e nos colocam em melhor sintonia com eles, para entrarmos nesse círculo benéfico da inspiração, da intuição,
do amparo deles, multiplicando o nosso trabalho, o pouco que a gente consegue realizar. Agradecemos imensamente à Sociedade Catarinense de Estudos Espíritas por esse evento, por essa organização, por essa oportunidade, pelo trabalho também que a casa realiza em prol dessa doutrina consoladora, que o nosso mundo hoje tanto precisa, principalmente nessa fase dessa pandemia, que está mais aguda, mais apertada hoje, e que necessita também de nós entendermos os nossos deveres, né? Restringirmos a nossa liberdade para não infringir a liberdade do próximo, o respeito dos nossos irmãos aqui na Terra. E é junto, nos ensinando essa solidariedade, que conseguiremos, com o amparo espiritual, a vencer também essa prova coletiva que é essa pandemia. E como bem mostrou também Luciano, né, aproveitando para a gente repensar, fazer introspecção, buscar a inspiração dos guias espirituais, para a gente poder continuar o trabalho e até ampliar, até fazer trabalho mais extenso, melhor, para cada vez levar esses ensinamentos, esses recursos para o maior número possível de pessoas que, e ensinos que irão ajudá-las a vencer as provas naturais da vida. Mais uma vez, obrigado por essa oportunidade, pelo amparo espiritual e que a paz de Jesus permaneça conosco. Assim seja. Que assim seja. Muito obrigado e até uma próxima oportunidade iremos fazer a divulgação. Gratidão e até a próxima oportunidade. Tudo de bom. Tudo de bom. Muito obrigado, Luciano. Muito obrigado a todos. Paz e luz. Sociedade Catarinense de Estudos Espíritas. Amor, respeito e estudo.